Esse aqui é o mamute que tem medo de aranha. Eu tava tão tranquilinho fazendo minha refeição, quando de repente levei uma picada na minha mão. Até meu pão com mortadela na hora caiu no chão. Não virei o Homem-Aranha, pois não funciona assim não. Maldita aranha, por que dói tanto assim? Vou fugir desse inseto, essa é das que tem pelim. Oh, dona aranha, por que dói tanto assim? Me diz que não tem veneno, essa é das que tem pelim. Não vou pra lá, vou ligar, liga pra polícia então. Sai pra lá, aranha, deixa eu fazer a ligação. Não vou deixar tu ligar, sai pra lá, bicho chatão. Vou matar a aranha, só que eu tenho mó medão. Não vou deixar tu ligar, sai pra lá, bicho chatão. Vou matar a aranha, só que eu tenho mó medão. Pode me dar o celular pra eu fazer minha ligação. Vou matar a aranha, só que eu tenho mó medão. Preciso da ligação. Encontrei outro celular. Agora vou ligar pra polícia, porque essa aranha é gigante. É só a polícia pra resolver. Aranha não tinha deixado eu fazer a ligação, mas agora eu resolvi, tenho o celular na minha mão. Socorro, tem uma aranha do tamanho de uma mansão. Bom dia, aqui é a aranha atendendo a ligação. Maldita aranha, o que tu quer de mim? Eu tava aqui tão de boa, tu vem irritar assim. Maldita aranha, o que tu quer de mim? Eu tava aqui tão de boa, tu vem me irritar assim. Então beleza, vou pra lá, vou fugir daqui então. Prepara, pode deixar, eu não fico aqui não. Então beleza, vou pra lá, vou fugir daqui então. Prepara, pode deixar, eu não fico aqui não. Então beleza, vou pra lá, vou fugir daqui então. Prepara, pode deixar, eu não fico aqui não. Então beleza, vou pra lá, vou fugir daqui então. Prepara, pode deixar, eu não fico aqui não. Agora eu caguei no chão. E dessa vez o mamute não derrotou essa aranha. Achou que ia fugir? Dessa vez não fugiu nada, hein? Agora? Agora você vai comer isso aí. Aí não vai mais. O que você tá fazendo, filha? Nossa, eu que vou filmar, peraí, contorcionismo. É porque você tava filmando. Que isso? Sai que foi. Eu pus sua cara na janela. Ué, mas eu não entendo, porque ela quando eu tranquei, ela sai.